diárias, Crossland, Diablo 4. Fala, Dinamigles! Aqui sou eu, Joix! Inscreva-se no canal e dê seu like! Esse eventinho aqui, na verdade, ele é diferente do evento de Legião. O evento de Legião são uns eventos maiores que aparece até um símbolo diferente. Esse daqui é o diário, você quando tá passando por aí, ó, encontrará esse círculo. Mais tempo. E aqui dentro sempre tem alguma coisa. Às vezes são ondas, às vezes é proteção. Tem que ajudar alguém, proteger alguém. Cada um tem seu objetivo. Aí, ó, aqui tem onda. E aí, o objetivo é você aguentar a onda, né? Tem alguém aqui comigo. Cinco, hein? Acabou, mas deu certo, hein? Precisa recarregar. Aí. Fiz bastante. Olha, deu bastante coisa. Um amuletão. Deu joia. Óbulos, eu tô cheio desde sempre. Eu preciso saber como eu uso isso. Vamos dar uma olhada aqui. Ó, o que veio agora, então veio na sequência aqui. Ó, o amuletão. Amuleto bacana. E ele tem espaço para você colocar uma joia. 9.1 de resistência a elementos. Muito bom. Muito bom mesmo. Vou mostrar de novo a região, ó. Aqui. Foi isso aí, Little Amigles. Lembre-se de se inscrever e dê seu like.